Uma vida já é o suficiente. Um homem verdadeiramente sábio não te contará a verdade. First blood. Um homem verdadeiramente sábio. Well played. You have been slain. Well played. O destino me forçou a virar uma assassina. Um homem enemy verdadeiramente missing. Sábio não te contará enemy a verdade. Missing. O destino me forçou a virar uma assassina. Enemy missing. Me dê nomes e eu lhe darei sangue. Enemy has been slain. Well played. Vimos a luz enquanto trabalhamos nas sombras. Um homem verdadeiramente sábio não te contará. Request backup. O destino me forçou a virar. Turtle resurrecting soon. An enemy has been slain. Good game. Initiate retreat. You have slain an enemy. Good game. Um homem verdadeiramente sábio não te contará a verdade. O que é a verdade? Um homem verdadeiramente sábio não te contará a verdade. Enemy missing. An ally has been slain. Killing spree. Quem me escolheu? Uma morte. Me dê nomes e eu lhe darei sangue. O destino me forçou a virar uma assassina. Launch attack!
Uma vida já é Your o suficiente. Team destroyed a turret. Turtle resurrecting soon. O destino me forçou a virar uma assassina. An ally has slain the turtle. Não fui eu. Enemy Foi ele quem me escolheu. Um homem verdadeiramente sábio não te contará a verdade. You have slain an enemy. Ult is not ready. An ally has been slain. Oh, stop that! Ult is not ready. Shut down. An enemy has been slain. Double kill. Não fui eu quem escolheu o Senhor da Luz. Foi ele quem... Enemy missing. O que é a verdade? Ult is not ready. An enemy has been slain. Double kill. Killing spree. Turtle resurrecting soon. Attack the Lord. O destino. An ally has been slain. Initiate retreat. An ally has been slain. Nossa, enquanto trabalhamos nas sombras. Me dê nomes e eu lhe darei. Your team destroyed a turret! Our turret has been destroyed! Foi ele quem me escolheu. Me dê mais e eu lhe darei sangue. An ally has slain the turtle! Initiate retreat! É a verdade. Enemy missing. Your team destroyed a turret. Shut down. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Lord resurrecting soon. Our turret is under attack. Our turret is under attack. Servimos a luz enquanto trabalhamos nas sombras. An ally has been slain. Good game. Me dê nomes e eu lhe darei sangue. Nós servimos a luz enquanto trabalhamos. Destino me forçou a virar. Your team destroyed a turret. Request backup. Uma vida. Request backup. Well played. Não fui eu quem escolheu o Senhor da Luz. Your team destroyed a turret. O destino me forçou a virar uma assassina. Uma vida já é suficiente. Well played. Request backup. Launch attack. Your team destroyed a turret. Shut down. Launch attack. An enemy has been slain. Double kill. Quem escolheu o Senhor da Luz? Foi ele quem me escolheu. Um homem verdadeiramente sábio não te contará a verdade. Ally has been slain. Me dê nomes. Ally has been slain.
Lord resurrecting soon. Been slain. Well played. Our turret is under attack. Well played. Shut down. An enemy has been slain. An ally has slain. Kill. Me dê nomes e eu lhe darei sangue. Já é o suficiente. Foi ele quem me escolheu. Launch attack! Enquanto Team destroy the turret! Não te contarás.